O cara tá no mesmo bot até ao agora. vivo, tá? Aqui no status da transmissão, tá? Ele vai te dar as mensagens no decorrer da live aí, se tá muito bem, se tá ok, se tá ruim, se tá ruim, por que que tá ruim, entendeu? Isso é o que vai mostrar para vocês aí, certo? Eu acho que ele não capturou a janela aqui, né? Mas tanto faz, ó, tem a aberturinha aqui que eu tinha feito. Corações. Beleza. Ali, ó, tá muito bem, a gente tá aí, ó, ao vivo, certo? Aqui vai estar tá a tela do chat, né? Qualquer coisa, quando se vocês colocaram público, né? Mas é Meu, o basicamente cara isso, tá galera. bonzinho também. Esse é um método básico de você estar configurando o programa aqui do OBS Studio para fazer uma live stream aí, certo? Bom, vai ter mais lives aí no canal, cara, de jogos. No caso, quando vocês colocaram público, né? Mas é Meu, o basicamente cara isso, tá galera. bonzinho também. Esse é um método básico de você estar configurando o programa aqui do OBS Studio para fazer uma live stream aí, certo? Bom, vai ter mais lives aí no canal, cara, de jogos. No caso, Seguinte, eu não achei a minha. Não ligar as lendas, né? Estou ao vivo? Estou ao vivo? No YouTube? Bota ao vivo aí que vai aparecer no YouTube. No YouTube direto. Tem o YouTube. Botar ao vivo. É no teu canal. Eu já sei que me Vinícius Carvalho. aqui ao vivo. Ah, vou achar tu ao vivo agora aqui, mano.
Games? Não, vou já tô aqui, tem. Nossa, não vou já. Eu acho muito grave. Nha. Tô vivo, nha. Jogar um botezinho. Quem é? Luiz Carvalho? Ah, tava arrumando agora. Caiu? Botando no cantinho ali agora. Achou? Pro canal? Putz a vida. Putz a vida. Tá minha cara no meio da tela assim, ó. Qual é o desenho da. Eu. Tá tu? Não é eu. Não tem minha foto. Tô dizendo. Eu vou achar no trabalho no meio de uma pessoa. Não tem, eu vou achar no trabalho. Ah, é pra tá aparecendo eu num cantinho assim, ó. Tá aparecendo eu num cantinho. Fala galera, todo mundo que tá assistindo ao vivo aí agora. Vamos jogar um botezinho pra fazer o teste da stream aqui. Tá sugando até o talo da internet. Tem que passar o link da. Tem que passar o link do. Eu não sei passar o link. Para não ver para um gol. Pente cachorro. Ali, ali. Lu. Cachorro? Lu. Cachorro. Trizinha pra vocês agora. Trizinha pra vocês agora aqui ao vivo. League of Legends ao vivo. Deixa eu ver se eu acho aqui são. Como é que bota o microfone do Note? Mas o que tá funcionando é o microfone do Note. Tá nada. Ó, não tem outro. E eu falo, os caras não funcionam? Vê se o Fatal Flanga. Vem. Depois que o Fatal funciona, eu vou jogar. Só testar aqui se funciona na stream. O Fatal é cheio de vídeo lá. A tua lagarta tá 90 de FPGMS. E falou, tu vai jogar nos 200 de MS. Não, a gente faz. Mano, tem 500 de internet, eu tava vendo o quê? 10? Não sei nem. Abre o Google e vê quanto é que tá na internet. Pro canal? Olha ele. Putz a vida. Putz a passa, vida. Olha ele jogando 600, 400.
Passa o link da, do. Passa o chá. Oi, Gi. Ali, ali. Cachorro se não tinha onde. E Lu. Lu. Ela nunca mata um de cachorro. Mano, como é que bota o microfone do Norte? Maior que tá funcionando é o microfone do Norte. Tá nada. Ó. Não tem outro. Deixa eu testar aqui, sim. Se não vai ser. Eu tenho que ver pelo Twitch, acho que é melhor. Obrigado.